Ué, você tava reclamando de um barulho, cara. Chacoalhando também, ó. Ó. Às vezes você podia estar escutando esse lá dentro também, ó. Porque você falou que às vezes podia ser na pinça, né? Esse aqui tá no escapamento, parafuso de escapamento, eles não apertou ele não. Aí a arruela dele fica fazendo barulho. Você passa na bacada, aí fica esse barulho aí, ó. Aí, ó, a arruela mexendo aí.